been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby our love is gonna burn down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Abraço a todos. Eu sou Silvio Luiz e Mauro Betting estará ao meu lado. Murilo Games e Lan House. A sua diversão estar aqui. Certo o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Está valendo. Tem que gastar o tempo e tem que ter vontade de ficar com a bola no pé, sem fazer frescura, entendeu? Alguém tem que encostar para ajudar. E a preocupação também, né, de colocar um policiamento maior, né, de ter duas grandes torcidas também. Mas acho que hoje é dia de festa para as duas equipes, porque tem dois lados aí, no caso, com as duas, a molecada já com perspectivas especiais, né, para a equipe de cima. Então tem que ser um dia de festa, né, Silvio? Sem briga. Essa pegou no calo de estimação. Ele tem uma visão de gol nas cobranças de falta. Olha, olha no lance. Olha o lançamento feito aqui. Parece que eles estão tratando a criança agora com um pouco mais de delicadeza, né, doutor? Botaram no chão. É o que eu falei no começo, né? Os dois times estavam, por causa das ausências até, né? Daqui a pouco vão se posicionando, são jogadores inteligentes. Alô, pessoal de São Paulo, de Santos. Alô, pessoal de Porto Alegre, estamos chegando, hein?
Alguém tinha que encostar para ajudar. Cabeceou. Ele tem uma visão de gol nas cobranças de falta. Como eu disse, eu não sei o estágio físico dele, né? Mas é um jogador que tem qualidade com a bola nos pés. Talvez ele possa, por passe, colocar os atacantes na cara do gol. Convido você amanhã, Super Sábado Esportivo na Rede TV. Começa às 3:30 da tarde. UEFA Europa League, PSG e Sevilha. 1:00, Chelsea e Everton, campeonato inglês. 17:45, campeonato italiano, Milan e Brescia. Ela foi. Levou melhor a zaga. Transmissão da Rede TV em HD, 100% HD. Você nota a diferença, né? Vamos lá, nota a diferença. Fazendo, né? Cabeceou. Tem que gastar o tempo, tem que ter vontade de ficar com a bola no pé. Sem fazer frescura, entendeu? O Iboleiros, editando o seu AZ. Murilo Games e Lan House, a sua diversão é estar aqui. Claramente. Foi falta! Opa! Vem ela! Tomaram o pirulito dele! Olha no lance! Olho no lance! Um time que joga e não deixa o adversário jogar. Uma bela partida até agora. Jogando no 4-4-2, congestiona muito o meio do campo. Subindo contra-ataque, com velocidade. Um encontro de gigantes, meus amigos. O equilíbrio é a marca nos jogos dessas equipes. Essa chance... Olho no lance! Foi ele! Até agora, 1-0. Tá perfeito! Ela foi lá!
balançou o capim no fundo do gol. Agora é outro jogo, uma nova partida. Do lado direito não tem ninguém, mas ele vai embora. Todo mundo sabe que ele é um jogador habilidoso. E a preocupação também, né, de colocar um policiamento maior, né, de ter duas grandes torcidas. Essa chance é imperdível! Olha o perigo! Cabeceou! E então, você entra no www.redetv.com.br/esporte e vota no jogo que você quiser. Palatinate ou Roma, é este o jogo que está ganhando. Berlim e Benfica, Fulham ou Shakhtar Donetsk, ou Atlético de Madrid, Galatasaray, e tem um também, Liverpool e Umeå. Escolhe, vote, e às 18h do dia 18, você vai completar a rodada dupla da UEFA. Aqui na Rede TV em High Definition 100%. Alguém tem que encostar para ajudar. Rede TV, também em rede com o esporte. Rede TV, está valendo! Sábado, hoje, portanto, 11h30 da noite, UFC Sem Limites, o melhor do maior campeonato de lutas de todo o mundo. Hoje tem um combate valendo o cinturão dos pesos meio pesados. Keaton Jackson encara a fera Forrest Griffin. Hoje, 11h30 da noite, aqui na Rede TV. É só tiro de meta. Alguém tem que encostar para ajudar. O árbitro estava bem próximo do lance e acabou marcando essa falta. Parece que o pessoal viu ele em alta velocidade. Segura o homem que ele vai indo embora. Bem marcada a falta. Eu não sei se você sabe, meu amigo, que para você dar uma amarela é preciso a bola estar parada. No caso, pode puxar o cartão, doutor. Parece que eles estão tratando a criança agora com um pouco mais de delicadeza, né, doutor? Botaram no chão. É o que eu falei no começo, né? Os dois times estavam, por causa das ausências até, né? Daqui a pouco vão se posicionando. São jogadores inteligentes. Ele quer que fique aí mesmo nessa cobrança desse canteiro. Do... Subiu tudo lá de dentro. Vai na ligação direta, vai. Então vamos lá. Vai na ligação direta, vai. Então vamos lá. Alguém tem que encostar para ajudar. Boa defesa do goleiro. Limpa a casa aqui atrás. Um time que joga e não deixa o adversário jogar. Uma bela partida até agora. Olha, olho no lance. A sua diversão estar aqui. Bem aberto lá, perto do meio fio. Perguntaria eu ao produtor José Marastron.
José Carlos Marçom. Poderia repetir, por gentileza, daqui a pouco, o torcedor na rede? Eu estava recebendo a informação de Goiânia com o Cabral, o repórter da Rede TV. Daqui a pouco, vamos ver o que o torcedor na rede que pode ganhar uma camisa do Atlético Goianiense. Olha, olha no lance. Cabeceia pro gol. Bola acabou de sair. Olha só a pressão, olha o caldeirão que a torcida faz para a cobrança de escanteio. Olha no lance. Saiu pela lateral. Saiu pela lateral. É lateral. Um time que joga e não deixa o adversário jogar. Uma bela partida até agora. Olha no lance. Mete o bico nela pra frente. Vamos chegando aos 30 minutos do segundo tempo. Olha, olha no lance. O Iboleiros editando o seu lazer. Um encontro de gigantes, meus amigos. O equilíbrio é a marca nos jogos dessas equipes. A tensão e a adrenalina estão no ar. Esse é o cara. Esse aí, ó. Esse é o cara. Esse é o cara do jogo. O Iboleiros editando o seu lazer. A transmissão da Rede TV em HD, 100% HD. Você nota a diferença. Ele quer que fique aí mesmo nessa conversa desse campeão. Olha no lance. Olha no lance. Foi ele. Dá pra gente ver aqui, meus amigos, os lugares vazios do estádio. É uma pena que os torcedores não estejam acreditando no time. Depois não vem reclamar, hein? É Laica! Olha só que espetáculo bonito! Quando a gente vê uma torcida comportada, lotando o estádio e empurrando o time. Agora é a hora de partir pra cima de vez, hein? Perdido por 2, perdido por 5, pra mim, dá na mesma coisa. E a preocupação também, né, de colocar um policiamento maior, né, de ter duas grandes torcidas também. Mas eu acho que hoje é de festa para as duas equipes, porque tem dois lados aí, no caso, com as duas, a molecada já com perspectivas especiais, né, pra equipe de cima. Então, tem que ser um dia de festa, né, Silvio? Parece que o pessoal viu em alta velocidade. Tentou deixar correr a jogada, mas se arrependeu e com razão. Claro. Cidadão baixou a bota lá. Cartão nele. Olha no lance. Agarrou com firmeza o goleiro. Boa defesa do goleiro. Subindo contra o ataque, com velocidade. Pegou com segurança o goleiro. Alguém tem que encostar para ajudar. Acabou o jogo. A vantagem é de apenas 2 gols. Muito bem, senhoras e senhores, estamos encerrando mais uma transmissão.
I just want to look my